Então é isso, meus queridos amigos. Eu espero de coração que você tenha gostado. Eu queria essa versão essa semana. Eu até postei lá no meu Instagram. Inclusive, me siga no Instagram para você não perder esse tipo de story. Porque essa ideia veio assim... Eu acordei com essa ideia e falei... Mano, eu vou gravar um story para eu não me esquecer. Aí eu gravei um story tocando essa parte. Mano, eu curti demais. Aí o resto do arranjo eu bolei há pouco tempo. E, mano, eu espero muito que você tenha gostado. Deixa sua curtida, comente, compartilhe com seu amigo. Me siga no Instagram, se inscreva nesse canal. Mano, é isso aí. Vídeos todas as segundas-feiras e todas as quintas-feiras. Não perde, tô te esperando aqui. Tamo junto? É nóis. Nice.